O cara ficou na porta mesmo, esperando a viatura Sim, chegar, esperando até tocar tiro de fuzil claro, neles. chegasse antes. E pouco tempo passava. Bah, eles ficaram direto ali, tio. Ele ficou escorado no carro ali esperando pra dar um... Olha só. Já Olha, já tá preparou abrindo o carro para para os os caras caras virem. virem, né?